dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada pra vocês que estão assistindo de madrugada. Hoje eu estou indo levar o carro do meu pai pra arrumar com a minha mãe. A gente tá saindo agora, são 1 hora. E eu vou filmar tudo pra vocês, vou fazer um vlog. Então, roda a vinheta! A gente tá saindo agora. Mamãe tá aqui. Oi, gente linda. Nós estávamos indo dar um rolê com Keila na rua, acho que só voltando lá para das 6 horas da tarde. Oh, mentira. Que eu já vou aproveitar, já vou comprar umas coisas já. Meu Deus, gente, não dá para sair de casa com a mamãe, ela só quer comprar. Mas, gente, fica ligadinho que a gente vai mostrar tudo e é isso. Pessoal, a gente tá indo agora. Nossa, tá muito quente aqui. Você é louco, velho. Ó, tem até o vapor na câmera. Tá muito quente. Deve estar... Quantos graus, mãe? Acho que deve estar uns... 30 graus. Gente, tá muito quente, velho. Estou ouvindo o John Charles. Ó, John Charles. Ó, John Charles na rádio. Programa dele. Mãe, manda um beijo pra John Charles. Um abraço, John Charles. Pessoal, a gente acabou de chegar aqui. Minha mãe tá ali esperando. Aí ele vai dar uma mexidinha no carro. O nosso ar-condicionado tá com probleminha e o farol queimou. Aí eu vou mostrar pra vocês, vou tentar mostrar meio por cima, né? Porque eu não vou ficar gravando a cara do cara, mas vamos ver. Vou mostrar pra vocês a frente, aqui onde que é que eu tô. Quem nunca já tiver vai saber, mas quem não é, deve... Não sei se vai saber, mas vai saber, eu acho. Eu sou auxiliar de queijo. Ó, gente, é aqui. Aqui, ó, fica a praça lá atrás. Minha mãe enche o saco. Ela sou auxiliar dela. Não, ela vem encher o saco. Ela não gosta de andar sozinha, tem que andar com a mãe perturbando ela. Ó, gente, eu vou esperar, ele vai dar uma mexida no carro e vamos ver o que vai dar. Ó, pessoal, eles estão mexendo. A mãe tá aqui ainda. Pessoal, tá super calor, senhor do céu. Tá muito quente. Eles estão mexendo no carro agora e vamos esperar. Pessoal, a gente foi lá, no Cazu, né, aqui da minha cidade. Aí ele viu o carro. Aí ele trocou a lâmpada do farol. Aí a gente vai caçar outro homem pra mexer na bombina do compressor do ar-condicionado, que ele falou que é grave o problema. Parecia que ele tava falando que alguém tava doente, senhor. Ele olhou bem sério pra minha cara, é grave. Aí eu vou procurar esse homem pra mim. Pior que eu nem sei como que eu vou... Eu não sei andar nesse bairro que eu vou, porque nunca andei nele, mas eu vou lá ver como que eu faço. É refrigerador, são? Não, é compressor de bomba. Não, o nome do lugar é refrigeração. Ah, é Júlio. Hã? É Júlio. Júnior? Júlio. Refrigeração Júnior? Júnior, né? Júlio. Júlio? Refrigeração Júnior. Será que aqui, essa rua, desce? Dentro. Meu Deus do céu, tá muito calor, muito quente. A gente vai resolver umas coisas aqui na rua. Vou tomar uma água de coco, porque tá muito quente. Muito, muito quente. Gente, a gente foi na loja, eu vou mostrar depois, na hora que eu chegar em casa, tudo que eu comprei. Agora eu parei no mercado e vou lá no mercado e minha mãe tá super animada. Tô cozinhando aqui, gente. Tô cozinhando aqui nesse carro. Pessoal, estamos indo embora. A mãe tá tomando sorvete e eu tô tomando milkshake. Eu tô viciada em milkshake de ovo maltine, é uma delícia. Pessoal, eu vou mostrar o lookinho que eu comprei. Eu comprei essa blusinha aqui, ó. Dessas que estão na moda. E eu paguei R$30 nela, na MZ. Eu vou deixar o link na descrição pra vocês entrarem lá na loja deles. E eu comprei essa jardineira aqui, ó. Paguei R$80, aproveitando que eu fui lá embaixo. E eu vou aproveitar e mostrar essa sandalinha que comprei esses dias. Paguei 45, acho. Ó, gente, essa é a jardineira. E esse foi o lookinho que eu comprei lá. Vou aproveitar e deixar aqui no vídeo pra vocês verem. E não reparem na bagunça atrás. Agora eu vou mostrar outra jardineira que eu comprei.
e vocês verem qual que vocês acham mais bonita. E essa blusinha aqui, gente, é daquelas mais, mais curtinha, ó. Pra usar mesmo com jardineira, porque ela parece a barriga. Ou com calça de quais alto, né? Mas foi esse lookinho que eu comprei depois que eu fui lá arrumar o carro. Se você gostou, deixa seu like. Ó, pessoal, esse é o segundo. Ele é larguinho também, é o modelinho dele. Ó, esse daqui eu paguei, deixa eu ver. Eu paguei 110 nele. E essa blusinha também é da mesma, só que essa ela tem alcinha. Então, eu acho que esse daqui vai ficar melhor com aquele curto que eu tava. Porque como a alcinha é a mesma alcinha, não ficou tão legal. Mas eu vou tentar usar ao contrário. Não sei se deu pra entender. Tá muito calor aqui na minha cidade. Esse foi o vlog de hoje. Aqui no finalzinho, né, eu deixei os vídeos dos looks que eu comprei. Então eu vou deixar duas fotinhas e vocês falam qual look vocês mais gostaram. Número 1 ou número 2 aí nos comentários. E é isso, pessoal. Deixa o like, compartilhe com seus amigos, se inscreva. E beijos e queijos. Tá muito calor, gente. Muito, muito calor. Beijos e queijos. Deixa o grau, quantos graus tá aí nessa cidade hoje. Porque aqui na cidade que a gente tá demais. O vale inteiro, eu acho. Até mais.